late. Something about those city lights were calling out my name. Now mama, don't you cry. You know there'll come a day where I come visit you at home. And if I never stay, the same old worn out welcome sign with population getting by. Crossing that county line brings back the good old days, with the same old station on the side of that homegrown two-lane paradise. Watching that midnight sky you don't see in LA. This big world will always change, but the small town will stay the same. This concrete tree line's got my head up in the clouds. A good thing that I got my roots back in steady ground. With the same old small church parking lot, I cried when Bobby tied the knot. By God, we never thought he'd give her his last name, or the ring that I won on the night that we once stayed 14 to 9. Those Friday football lights sure did feel like fame. This big world will always change, but the small town will stay the same. To the place where the same old worn out welcome sign with population getting by. Crossing that county line brings back the good old days. The same old station on the side of that homegrown two-lane paradise. Watching that midnight sky that makes me wanna stay. This big world will always change, but the small town will stay the same. Oi pessoal, bom dia, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do Sítio dos Filhotes. Eu fiquei uns dias sem gravar porque choveu muito aqui, tem bastante estrago, né? Caiu a alfacarinha, caiu bastante árvore, gastou bastante galho de árvore nos fios. Aí ontem o Marcelo chegou mais cedo do serviço, conseguiu tirar os galhos do fio da internet. E também tem uma notícia triste, a nossa coelhinha branquinha amanheceu morta. Não sabemos porquê, não tinha marca de mordida, nada. Mortinha, gente, a coelhinha branca. Era até da Fernanda, a coelhinha. O Fernando trouxe pra cá, porque aqui tinha mais espaço, tinha o machinho pra ela cruzar, né? No fim, ela morreu, tadinha. A gente não sabe o que foi, porque se foi algum bichinho que picou ela, ou ela comeu alguma coisa, a gente dá ração pra eles, né? Ração em folhinha de verde, pastinho, e os outros comem a mesma coisa. Eu não sei o que aconteceu com ela. Fiquei muito triste. Mas é assim, né? Quem mora no sítio só perde aqueles quem cria, né? Sempre acontece alguma tragédia com alguns bichinhos da gente. E um pintinho também apareceu morto no galinheiro, comido. Acho que foi um gambá que pegou de madrugada, a gente não viu. E assim, pessoal, mas os pintinhos estão todos bonitinhos, estão crescendo, bonitos, já estão virando franguinho nossos pintos. Depois eu vou lá filmar para vocês. E as codoras estão de vento e polpa botando ovinho também. Hoje eu vou fazer uma cozinhada, vou fazer duas conservas de ovo. E acendi o fogão para iniciar o nosso almoço. E vou fazer também uma rosca húngara para nós tomar um café de tarde. Vou filmar tudo para vocês. Vocês vão acompanhando aí o meu dia. Peguei frango. Agora eu vou botar a fritar na panela.
Aqui eu coloquei, pessoal, a panela de ferro, um pouquinho da gordurinha da galinha mesmo. Agora eu vou colocar a galinha, pessoal. Tá bem quente já, tá bem quente a panela. O brócolis já tá quase pronto. E aqui eu botei a cozinhar um aiquinho. O feijão eu botei a cozinhar no fogão de gás. E vou filmando pra vocês. Vou botar a cozinhar agora, pessoal, os ovinhos de codorna. Pra mim fazer as conservinhas. Tem bastante ovinho. Tem que encher mais de água. Agora eu vou cozinhar bem eles. Botei a ferver os vidros já. Vou cozinhar bem, dar uma lavadinha neles, cozinhar bem. Vou fazer 2 conservas hoje. Fora que a criançada come, né? A criançada vai ver eles cozidinhos e vão comer antes da conserva. Vou tentar fazer antes que a criançada veja. Pessoal, mudança de plano. A Moná tá com muita vontade de comer um bolo de cenoura, não, né? Oi, pessoal. Daí a rosca húngara vai ficar pro meu próximo vídeo. E a Clarinha quer muito também um bolo de cenoura, né, Clarinha? Quer um bolo de cenoura e a gente vai fazer um bolo de cenoura. E aqui tá, ó, os ovinhos já estão cozidos. Agora deixar esfriar bem, os vidros já estão esterilizados também. Vou terminar de temperar a comida. Depois eu mostro pra vocês como é que ficou tudo aí. Agora a Mona vai botar óleo, né, Mona? O óleo tá ali, ó. O frango já tá fritando. Vou botar a cebola e o alho agora. Vou pôr a cebola e o alho. Bota 3, eu acho. 3 ovos. Uma mão só. Hã? É. Minhas galinhas botaram 3 ovinhos ontem e nós já usamos de manhã. Não resistimos e chutamos o ovo de manhã. Ovinho caipira com café e um pãozinho, não tem nada melhor do manhã cedo. Deixa fritar mais um pouquinho. Depois eu mostro como fica o andaminho. O almoço ficou pronto. Franguinho acebolado, que as crianças gostam, as meninas gostam. Pãozinho, um aiquinho, um arroz. Fiz uma salada de pepino com cebola, brócolis, que a Clarinha ama. E aqui um feijãozinho, feijão carioca, né? Todo mundo gosta aqui em casa também. E assim ficou o nosso almocinho de hoje. Almoço caipira no fogão a lenha. Fazia tempo que eu não estava fazendo comida no fogão a lenha. Agora nós vamos almoçar na paz de Deus. E segue o vídeo aí. A Moná já conseguiu fazer o bolo. O bolo já tá pronto, tá assando. Depois a gente filma como é que ficou o bolinho dela. Hanging on, walking tall. Some days I got no use for it all. Working hard, making less. Some days are bad, bad at best. Foolish notions, foolish lies. I
set to thinking I could make something of me, playing every game except the lottery, serving everybody else and told myself I'm free. Misery is a showy state of bad company. Foolish notions, foolish lies, foolish notions. They cut me down to size. You came along and lifted me up. The going got tough, but the tough got some love. Foolish notions, foolish lies, foolish notions that made me wanna cry. Foolish notions, foolish lies, foolish notions. Well, I said goodbye.
pessoal, bom dia. Comecei esse vídeo ontem, gravei um pouco ontem, agora levantamos, né? Tá filmando lá os bichos. A Mansinha de manhã cedo já no pátio, não sei como é que ela entrou. Acho que ela arrebentou alguma cerca lá embaixo, tem que olhar depois. Tava lá no pátio, a bonita, comendo as minhas flores. Comeu uns tomates que eu tinha lá nas floreiras da frente. Comeu um pouco da minha sortudo. E daí o Felipe conseguiu tirar para fora. E eu não sei como ela entrou, tem que ir lá ver como é que ela entrou. Eu tava olhando a sala na rua, começou a chover, tratamos os bichos, já viemos para dentro de novo. Gente, é muita chuva aqui para nós. Bah, fez um dia só de sol essa semana e o resto de chuva, né? O que eu tenho de roupa para lavar, estender, não tá? Meu Deus, eu e a Mona Lisa, por causa das crianças, é muita criança. É muita roupa, gente. Nem vou mostrar para vocês a quantidade de roupa que nós temos para organizar. E a lenha também não tem como ligar o fogão para secar um pouco de roupa. Hoje não tem, tô sem lenha. Usei minhas lenhas tudo ontem, então agora tá tudo molhado. E pessoal, vou encerrar esse vídeo, já comecei ontem, né? Ontem a Ivona fez o bolinho dela, vocês não vão acreditar que aconteceu. Eu nem mostrei, ela não deixou mostrar. Ficou bom. Só que ela esqueceu de botar o fermento. Ó, e ficou abatumado, né? E ela esqueceu de botar o fermento e pediu pra mim, não mostra, Miriam, não mostra o bolo. Eu vou só falar pra vocês o que aconteceu, porque eu não mostrei o bolo. E daí ficou tipo um pudim, ficou bom. Pra tomar com café, ficou bom. O Marcelo gostou, as crianças também adoraram. Foi quase toda a forma, ó. Aí. Mesmo sem ter ficado bolo assim fofinho, foi quase toda a forma. Ficou parecido com pudinzinho de cenoura, ficou bem gostoso. E ela pediu pra mim não mostrar. Eu ia encerrar meu vídeo ontem sobre o cafezinho com o bolo dela. Não, Miriam, por favor, mostra. Então, hoje eu tô falando pra vocês por que eu não mostrei o bolo. Mas é que ela esqueceu o fermento mais importante. Quando tava assando já na metade, ela me lembrou milho fermento. Mas mesmo assim ficou gostoso. Então tá, pessoal, vou encerrar esse vídeo com vocês. Desculpa eu ia ter ficado uns dias sem postar nada, né? Que tava chovendo muito também. Meu celular começou a dar pane. E agora eu vou ver se eu consigo fazer quase todos os vídeos. O que, meu amor? O que? Ó, o Kevin chega me xingando. O que aconteceu? Papá Pipiu. O que houve? Papá Piu-Piu. Papá Pipiu? É. Então tá, pessoal. Um abraço a todos vocês. Pessoal, deixa o seu like aí para o YouTube entender que vocês estão gostando do conteúdo. Deixa o seu like. Quem se inscrever, se inscrevam. Deixa o like. Compartilhem. Faça algum comentário para me ajudar, pessoal. Monetizar tá difícil. Tá muito difícil, mas eu não vou desistir. Eu já tô com quase 1000. Deus quiser, eu chego aos meus 1000 inscritos ainda esse ano. Que Deus me abençoe e conseguirei chegar aos 1000 inscritos. Um beijo a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.